Depois de passar 18 anos em uma sede provisória junto ao antigo terminal de ônibus, o 18º Batalhão da Polícia Militar de Viamão ganhou uma nova casa ao lado da Escola Ana Jobim. Com mais de 700 metros quadrados, a estrutura está mais moderna e prioriza os conceitos de acessibilidade e sustentabilidade. A inauguração ocorreu na manhã desta quarta-feira, com a presença do governador José Ivo Sartori e demais autoridades. O batalhão da Brigada Militar vivia improvisado. Agora, com certeza, esse é o batalhão mais moderno e atualizado, com inclusive condições ambientais diferentes, aproveitamento da água da chuva e com todos os equipamentos que precisa menos iluminação, porque a iluminação natural faz parte deste batalhão. Mas ao lado dele tem o Centro da Juventude, tem a preparação dos meninos e meninas abrigos da violência, para que eles possam ser preparados para retornar à sociedade e não retornar à criminalidade, tem oportunidade de trabalho. Temos ao lado também o próprio pronto atendimento do município e também a recuperação de toda a área, que vai ser uma oportunidade diferenciada de trabalho integrado. Mas, acima de tudo, a valorização da ação preventiva na área da violência. O que nós estamos construindo integradamente com a sociedade, prefeitura, entidades e organizações e o próprio Estado é justamente um trabalho pela cultura da paz e da não violência. A nova sede, que será ocupada gradativamente, conta com rampas e banheiros acessíveis, sistema de aproveitamento da água da chuva para lavar viaturas, telhas térmicas, além de possuir claraboias para diminuir a necessidade de iluminação. O investimento foi de cerca de R$ 1,5 milhão de reais e faz parte do Programa de Oportunidades e Direitos, uma parceria entre governo estadual e Banco Interamericano de Desenvolvimento. E nós estamos muito felizes por isso, porque dentro desse projeto, que é de reduzir a violência, e reduzir a violência especialmente entre jovens, esse batalhão está aqui ao lado do Centro da Juventude, que está aqui na Escola Ana Jobim, vai fazer parte de um complexo que aqui aos fundos nós vamos construir o CASE, e eu acho que vai mudar muito essa realidade aqui. Desde a existência aqui do Centro da Juventude, com todo esse trabalho em conjunto também com a segurança pública, nós já temos a redução da mortalidade de jovens, que essa é uma das grandes metas que nós temos. Então a gente está feliz por estar entregando essa obra, porque a comunidade merece, a brigada merece e os jovens vão estar também se sentindo mais integrados e mais protegidos.